Depois del Grecito de La Serie de Luis Miguel, Rei Vênedo, surgindo vários detalhes sobre la vida de El Sol Y Uno de Eluziski, durante su juventud foi pretendido por gran número de chicas, desde sus fans, hasta varias companheiras artistas, pero ser la novia del intérprete significativa vivir gran sufrimiento, así lo confirmó Lucía Miranda, viuda de Hugo López, quien fuera manager de Luis Miguel, Erika Elise Sotres Vista, e seu nombre real de Isabella Camil, conocida por ser una de las atrices más conocidas do mundo de las telenovelas em México, pero também mantuvo una relación de más de anos com el cantante, durante los quais vivió gran tormento. En Acapulco él tenía su yate y salía con sus novias. Su novia com la que dura mais tempo y eu creio que uno de sus grandes amores porque dura como 7 anos, foi Erika Camil. Ela é la hija de empresário muito conhecido, Jaime Camil, e Spreó Miranda também explicou que Erika sofria demasiado porque todas as chicas estavam detrás de El Y. Era uma situação que não podia seguir aguentando, por lo que le recomendaban que lo deixara tempo Y depois volver. Desafortunadamente se peliram Y de ano regressaram. Finalmente assegura que Luis Miguel demonstra uma atitude agenalo que realmente is, dia que is muy carinoso, detalhista, cavaleiroso, galante Y atento, solamente las personas que são cercanas a él, sabem que isso na persona cálida Y amable. Texto, Fernando Martínez González, mas NOTSEASANMSN, Los Escándalos Más Sonados de Luis Miguel. Diapositiva 1 de 30 anterior seguinte pantalá completa 1/30 de IAPOSTIVAS direitos autorais Felipe Dana Luis Miguel Luis Miguel Galego Baster e Raproba do Las Mieles del Éxito, pero também se ha visto involucrado em múltiplos escândalos que lo han colocado em o ojo del huracán Y em la portada de la prensa internacional. Isto são alguns de los sucessos mais turbulentos que remarcado sua carreira. 2/30 de IAPOSTIVAS direitos autorais Instagram Marcela Baster e La Vida del Intérprete de La Incondicional, Is um mistério desde suas origens. Em 1986 sua madre, Marcela Baster, desapareceu del ojo público Y asseguran que é o cantante e é o único que conhece seu paradero. 3/30 de IAPOSTIVAS direitos autorais Twitter Marcela Baster. Alguns rumores asseguram que, tras gastar grandes fortunas em buscar a sua madre, Luis Miguel la encontrou em hospital mental em Itália, pero que esta não foi capaz de reconhecer a sua 4/30 de IAPOSTIVAS direitos autorais Twitter relação com seu padre Luis Miguel Isirro del também cantante espanhol Luisito Rey quien murió em 1992 por causas desconocidas, a que se creio que pudo ser por uma pneumonia afectada por El Sida. Graças a El Y a sua amistade com El Jefe de la Policía Mexicana Arturo, El Negro, Durazo, foi que Luis me pudo cantar em la boda del entonces presidente de México Y a se despegou a sua carreira. 5/30 de IAPOSTIVAS direitos autorais Twitter relação com seu padre. Algo nos médios legaram a especular que Luisito no Dejabá estudiara seu hijo para que continuara com sua carreira musical, además de dar-lhe drogas para suportar o ritmo de trabalho. Se diz também que este foi o culpável de la desaparição de Marcela Baster e pois poderia haver sido o culpável de enviá-lo a hospital mental ou incluso matá-lo.
6 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Richard Schottwell Michele Salas a finales de los anos 80, S. El Sol, Mantuvum Affair com la actriz Y cantante Stephanie Salas, Relación de la Cuatro Naciola primogênita de ambos, Michele Salas. 7 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Instagram Michele Salas Muchos anos tuvieron que passar para que, Luis me, la reconocerá como Surrija e Y le dirá su apelido. Entre 2007 e Y 2008, justo quando la nueva pareja del cantante, Araceli Arambula, deu à luz a su primary hijo en común, la relación entre Luis Miguel y Y Michele se fortaleció, misma que no se ha quebrantado hasta ahora. 8 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Twitter Araceli Arambula Los Rumores Y Escândalos Reenrodeado La Chuli Y El Sol, desde 2005, passando por los 4 anos de relação e incluso depois de esta. Tienen dos hijos en común, Miguel, 2007, e Y Daniel, 2008, por los que Arambula interpuso una demanda por pensión Y para que su padre pasara más tiempo con ellos. 9 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Instagram Araceli Arambula Además de la batalla legal por sus hijos, surgieron fuertes especulaciones que aseguran que entre Araceli e Y Luis Miguel existe un contrato de confidencialidad, lo que le impide a ella dar detalles sobre su vida con el ídolo musical. 10 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais a Service, EPA, RX, Shutterstock que rumores sobre su muerte. Em 1992 surgiu a teoria de que Luis Miguel havia muerto. Sobre doses, acidente de nieve e infarto fulminante, foram algumas de las causas que los medios de la época manejaban, de acordo com istos, El Sol, tenía un característico lunar, ao glúteo direito, mesmo que el suplente, no tiene. 11 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Frank Trapper, Getty Images Rumores sobre su muerte luego de la aparición de estos rumores, estuvo fuera de los escenarios por un ano, e Y a su regreso dejó de tocar el piano Y cantar en italiano como solía hacerlo. Outras fuentes dizem que sofria de uma enfermidade por lo que sigue congelado desde então em espera de uma cura. De ser verdade, el astro habría muerto a los 22 anos. 12 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Getty Images Relación com Mariah Carey. Em 1997 los cantantes se conheceram em Aspen, Colorado. Y establecieron una apasionada relación que durou 3 anos. Muitas han sido las mujeres que han passado por la vida de Luis Miguel, pero la intérprete americana quedó muy marcada por la presencia del sol en su vida. 13 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Marbella Fotos, Rex Shutterstock Relación com Mariah Carey. Luego de sua ruptura, Mariah tuvo que ser ingresada em uma clínica em Nueva York por uma crisis emocional Y física. Tempo depois, fuentes cercanas a Carey revelaram que ela odiava a Luis Miguel Y, que dizia a todo el mundo que jamás havia tenido uma relação com ela. 14 trintavos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Júnior, EPA, RX, Shutterstock Concertos Cancelados a finales del 2015, Luis Miguel se apresentou ao Auditório Nacional, começando seu concerto 20 minutos mais tarde de lo planeado e Y abandonando el escenario tras interpretar solo um par de temas. Los shows foram reprogramados pero tampoco se levaram a cabo, supuestamente por problemas de saúde ao intérprete, por lo que se realizou um reembolso de las entradas. 15
15/30 de IAPOST e VAS Direitos Autorais Eduardo M. Unioz e Concertos Cancelados em 2016 debia apresentar-se em Mérida, Yucatán, pero o intérprete tampoco acudió a la cita. Dias depois, sua oficina informou que, não pudo ser trasladado a tempo, aunque essa versão foi refutada por el director del Coliseu de Yucatán, quem assegurou que Luis Miguel não se apresentou porque estava emborrachando-se e drogando-se. 16/30 de IAPOST e VAS um romance com Abril Campiló, se rumora que la actriz YV Dati sostuvo um arrebatado romance com el cantante em la década de 1980, o ao menos eso es la versión que disurrijou nos dias de que Campiló perdiera la vida em consequência de la enfermedad que la aquejaba. 17/30 de IAPOST e VAS como passou, la regia de la actriz diz o seguinte, el no se portou como um cavaleiro mientras estuvo com mi mamá. Ela sempre lo apoiou economicamente em todo, assim como em lo moral. Me gostaria que venera a pedir-lhe perdão por todo el dano que le hizo. 18/30 de IAPOST e VAS um escandaloso aumento de peso assim no mucho tiempo Luis me aumentou de tala de una maneira mórbida, esto se dio a conocer gracias a las portadas de revistas especializadas e espectáculos, donde sua imagen foi desgastada hasta el punto de burlar-se friamente del cantante. 19/30 de IAPOST e VAS um astro que se apaga muchos concluem que los mejores anos del intérprete de A Pássaro Y que como é o sol, lo único que nos queda es el cálido recuerdo de su canto. Aunque em sua mais recente reaparição se levió mas delgado, is um eto que sua figura e Y su cabelo no volverán. 20/30 de IAPOST e VAS su disquera lo demandou desde el 2014 se dais que Luis Miguel acordou a pagar a Warner la cantidad de $3.650.000, todo graças àquelas ventas del cantante de Anusan lo mismo Y em consequência la disquera busca recuperar parte de las perdidas. 21/30 de IAPOST e VAS eclipsado, es um eto que la biletera del cantante tanto já passado por melhores momentos, pero muchos asseguram que pode que no se vá a recuperar depois de tantos problemas legais. Hasta el dia de hoje no se tiene certeza del avance em la demanda que Warner mantiene com el, pero se espera que el problema se alargue por mucho tiempo. 22/30 de IAPOST e VAS em Estados Unidos também lo buscam desde que el ano comenzou. Las demandas para el intérprete de La Incondicional, no reemparado, ahora se suma el eto de que su ex-manager William Brockhaus presentou una demanda por um adeudo de mais de $1 million. 23/30 de IAPOST e VAS no rei demanda assim notificação el problema se riso público graças a que el ex-manager in question comentou que ha apresentado diferentes notificações Y citatórios em las diferentes casas del cantante, pero hasta el momento él se ha negado a receber estas notificações. 24/30 de IAPOST e VAS Alejandro Fernandes por si fuera poco, el potrillo se suma a la lista de problemas del cantante. Este problema se originou después de que una gira que se tenía planeada para ambos cantantes de maneira conjunta não se levará a cabo. 25/30 de IAPOST e VAS que sigue é o problema com a série de concertos is relativamente recente, de aquela gira debia levar-se a cabo e ao mês de abril del ano 2016 parece que los problemas para Luis Miguel apenas comienzan, pero esperamos que todo se solucione a su próprio passo.
26/30 de IAPOST e VAS Deise Fuentes Luego de que Luis Miguel termina sua relação com Fuentesinho na etapa temprana de sua carreira, La Lamada, incondicional, regressou com El Astro a média dos del 2010 entre rumores de boda com El Y outros chismes que abarrotaram nos tabloides de espetáculos. 27/30 de IAPOST e VAS um gran amor é esse um eto que, Luis Mi, jamás ouvidou a la cantora cubana Y hasta é o momento ramantene dos seus comentários muito em secreto depois de que ela anunciou seu matrimônio com Richard Marx. 28/30 de IAPOST e VAS problemas com El Alcohol e Y las drogas. Em 2015 se riso público que cancelou um concerto em El Coliseu de Yucatán porque El cantante estava em sua habitação. Emborrachando-se e Y drogando-se em las fieles palabras de uno de los organizadores. Assim foi como mais de 10 mil assistentes se quedaram com ganas de ver ao sol em aquela noite. 29/30 de IAPOST e VAS Exulo persegui alguns especialistas senalam que provavelmente esse problema detonou o espiral de mala suerte que perseguiu o cantante, já que desde esse ano seus contratos começaram a cair estrepitosamente provavelmente seus anos. De excessos de hábito passado Y eu não sabia dado conta, 30/30 de IAPOST e VAS La Lama se extingue e esperamos que ao igual que é o Astro Rei, nos quede Luis Miguel para um buen rato. 30/30 de IAPOST e VAS.